Muito bem, Yoga. Você enfrentou momentos difíceis sendo atingido pela execução Aurora, mas conseguiu aprender a técnica. Você aprendeu tudo. A Yoga, mesmo estando entre a vida e a morte, perdendo todos os sentidos e prestes a morrer congelado, alcançou o zero absoluto e superou a mim, o seu mestre. Você finalmente despertou o sétimo sentido. Você cresceu tanto porque aquilo em que acreditava realmente estava certo. Eu gostaria de poder deixá-lo viver para usar esse poder que adquiriu, mas eu não tenho mais forças para ajudar. Perdoe-me. Você me guiou até o zero absoluto renunciando à sua vida. Obrigado, Deus. Meu mestre. Obrigado, Deus.